Olá pessoal, tudo bem? Franz Rezende mais uma vez aqui no canal Azulejista e hoje eu vou falar para vocês do nosso curso azulejista.net, curso de azulejista para iniciantes. Pessoal, o tema é bem sugestivo. O curso ele é para iniciantes, não por causa do seu conteúdo, que é muito rico e muito vasto. Tem conhecimento nesse curso, pessoal, que mesmo azulejistas profissionais experientes não sabem. Mas o curso ele é para azulejistas, de azulejista para iniciantes, pessoal, justamente por causa da procura. As pessoas que procuram a gente para fazer esse curso são pessoas completamente iniciantes. Depois da vinheta, eu vou explicar um pouquinho mais para vocês sobre o nosso curso e o porquê você que tem a necessidade aí de fazer a sua reforma na sua casa pode contar com o curso azulejista.net para te ajudar. Pessoal, o nosso curso já está no ar há 4 meses. Eu fiz um levantamento recente do curso e descobri, pessoal, que a grande maioria das pessoas que procuram o nosso curso são pessoas completamente iniciantes. É isso mesmo, pessoal. Pessoas que não são da área da construção civil, que têm uma necessidade, que é fazer a sua reforma em casa, aquela pessoa que pegou a chave do seu apartamento, do seu financiamento. E tem ali todo o piso da casa para fazer, banheiro para revestir, mas está com a verba curta. E essa pessoa tem vontade de fazer o assentamento ela mesma para economizar esse dinheiro. Ela só não tem as técnicas de aplicação. São essas pessoas que procuram o curso azulejista.net, pessoal, para poder entender como funciona o assentamento, para que ela mesma consiga fazer. Pessoal, dentro do nosso curso, nós temos muitas pessoas com esse perfil. Pessoas que trabalham em outras profissões, pessoas que nunca tiveram contato com a construção civil, mas pela necessidade de fazerem seu próprio trabalho, resolveram fazer o curso com a gente, aprenderam e hoje estão morando dentro da sua casa com o piso que ela mesma instalou. Aqui no link, pessoal, aqui na descrição desse vídeo, nós temos o link de algumas dessas pessoas que trabalham em outras áreas, que não tem nada a ver com a construção civil. Essas pessoas conversaram comigo, Franz, estou precisando por esse motivo, o curso vai me ajudar? Com certeza, essa pessoa comprou o curso, ela assistiu as videoaulas, aprendeu como que as técnicas podiam ser usadas mesmo por pessoas completamente leigas, e ela fez o serviço na casa dela, mandou o vídeo para a gente postar no nosso canal, que ela conseguiu. Então, pessoal, se pessoas como os alunos que estão na descrição aqui embaixo, nos links aqui embaixo, conseguiram fazer o serviço na sua própria casa, você com certeza, com a ajuda do curso azulejista.net, também vai conseguir. E como que o curso funciona, pessoal? O curso é gravado por mim nas obras que nós temos aqui na nossa cidade. É o dia a dia do meu trabalho mesmo, pessoal. Eu gravo dentro das obras que eu trabalho, eu gravo passo a passo completo para que qualquer pessoa, por mais leiga que ela for, consiga entender o que eu estou fazendo. Esses vídeos são postados no nosso curso, as pessoas assistem esses vídeos e também, além dos vídeos, tem assessoria por WhatsApp. Nós temos um grupo de alunos de WhatsApp em que esses alunos tiram as suas dúvidas comigo lá no WhatsApp sempre que precisam ou mesmo no particular. Somando as videoaulas, o conhecimento contido nas videoaulas, mais as informações passadas particularmente para essas pessoas, elas conseguem fazer um serviço com uma boa qualidade, muitas vezes, pessoal, surpreendendo até mesmo a profissionais da sua região. Então, pessoal, não perca tempo. Se você está precisando reformar a sua casa, se você recebeu as chaves do seu apartamento, está precisando instalar aquele piso, está receoso de fazer o serviço, com o nosso curso você vai fazer tranquilamente um assentamento de excelente qualidade. Os meus alunos aqui no link, nos links abaixo, não me deixam mentir. Todos esses links que eu postei para vocês são pessoas que nunca mexeram com construção civil antes e com apenas as videoaulas do curso e a orientação por WhatsApp conseguiram fazer o seu trabalho. Então, se você também está nessa situação, precisando fazer seu piso, economizar uma graninha, aprenda com a gente. E você mesmo faça a instalação do seu material na sua casa. Então, ok, pessoal? Ao longo das próximas semanas, nós vamos fazer uma série de vídeos para iniciantes, explicando sobre as ferramentas, explicando sobre as técnicas e mostrando trechos das nossas videoaulas para que você que ainda está na dúvida se vale a pena comprar o nosso curso ou não,
Você vai assistindo esses novos vídeos ao longo das semanas e você vai ver que realmente o curso é para você. Tá ok, pessoal? Fico aguardando vocês nos próximos vídeos. Também curtam os vídeos, deixe seu like, compartilhe nas suas redes sociais e deixe seus comentários. Um novo comentário se torna uma nova matéria para próximos vídeos. Valeu, pessoal. Obrigado. Abraço.